快上。
Vai, vai, vai.
Já tá presa.
Vamos.
pai. Oi? Quem tá ganhando? Eu não sei direito, mas é o... viu? Uniforme preto. Escuro. O Bahia Juniors tá ganhando. Eu acho que tá ganhando já 4-2. É, deve ser isso, é. Porque eles acabaram de fazer um gol. Não, não, não.
Oh,
Eu também acho. Infelizmente, ele não vai poder ter esse dia sozinho. Boa, Zé! Vai fazer agora, pô! Ô, feitou ali, ó! Passa a bola, malandro! Vai, feitou! Vai! Joga! Vai, Zé! Vadão! Vai, pai! Thank you.
Fazer gol!